todos, que a paz de Cristo esteja sobre a vida de todos vocês. Bem-vindos ao ADEC TV, mais uma edição do nosso podcast. Estamos recebendo aqui no estúdio a Ellen. Seja bem-vinda, Ellen, mais uma vez. A Ana, seja bem-vinda, Obrigada. Ana. E hoje nós convidamos vocês aqui para a gente falar sobre Esther. Aí vamos falar dessa mulher singular, né? Que ela também, além de Ruth e Esther, é os únicos dois livros que existem em Isso, toda a com nome. Bíblia, com o nome de mulher, né? Contando a história dessas duas mulheres. É Ruth, né? A Moabita, que tá um pouquinho mais para trás. E agora nós temos Esther. Quem é Esther? Por que que Esther, né, tá aqui nesse livro? O que esse livro tem de singular? Em que época ocorreu? E o que que nós podemos tirar da história de Esther, né, para nossas vidas, aplicando? Quem que a gente pode falar Estamos assim? aí. Quem era Esther, Pois Ellen? então, Esther, primeiro foi uma mulher escolhida já por Deus, né? A gente já sabe que o propósito dela aqui, Deus já tinha um propósito grande com ela, né? E ela foi sábia. Ela foi muito sábia em ser humilde, né? Em obedecer, ser mais obediente, para ela poder conseguir cumprir o propósito que Deus tinha para ela. Quem era mesmo, falar assim, quem que Quem ela era foi? Esther? De onde que ela era, De né? onde que ela No era, o que era que ela caso. fazia? Ela foi criada, né, por Mordecai. Seu primo? Sim, seu primo. Seus pais morreram, né, quando ela era muito pequena. Eu até estava lendo hoje cedo. Gostei do nome da cidade que ela estava, né, Susã. Viveu no tempo do exilado, né, da Depois, Babilônia. né, do exílio da É, Babilônia, do exílio da eles fugiram, Babilônia. né, para vários fugiram. Não, é porque. Judeus. Não, é depois dos Foi naquela 70 época ali que anos. ela, eu entendi que naquela época ali que ela perdeu os pais, ficou órfã e Ela perdeu os pais novos e ela Isso. nasceu lá já na Babilônia. Aí Isso. acabou o exílio, veio o Império Império. Medo-Persa, primeiro Isso. Ciro. Ciro permitiu que os judeus que quisessem voltar para Jerusalém pudessem voltar. Muitos voltaram, mas muitos que tinham se adaptado ali, Ficou ali nasceram na. ali, ficaram ali. Isso. Esther Ela foi foi uma que uma nasceu, delas. uma delas, nasceu Dela. ali. Isso. Ela era uma judia, então. Judia. Judia da tribo de Da tribo de Benjamim. Benjamim. Muito nova, uma moça que naquela época acho que ela foi educada por Mordecai, né? Ele tratou ela como filha Como filha. mesmo. Tinha. Culta, né? Sabe escrever. Ele deu ensinamentos para ela que deixou ela muito culta, humilde, obediente e foi dentro da palavra, né? Porque ela tinha, a gente pode ver nas histórias dela aí Princípios, para né? frente, os princípios dela. É o Império Persa com os Xerxes. Ela estava Isso. ali. Na época do rei Assuero, né? Assuero, nós não sabemos exatamente qual Qual deles, né? deles? Mas ela vivia ali na cidadela de Susã. Dizem que ela era formosa, Formosa, atraente, né? Foi isso que chamou bonita. a Ela era muito atenção. bela, foi onde que chamou a atenção, mas assim, não foi só isso, né? Não, Porque foi os detalhes, né? Mardoqueu conseguiu introduzir ela. Quer dizer que ela não estava ali no meio das que seriam separadas, né? Ele Escolhidas, né? conseguiu colocar junto com o guarda, colocar ela no meio. Pelo menos isso que eu entendi da história. E se a gente fosse pegar a Esther, fosse ver. Esther era órfã. Naquele tempo a gente sabia que viúva e órfã era abaixo de nada, não tinha vez. Então quer dizer que ela era uma improvável. Uma Uma improvável. improvável. Deus Uma improvável. usou, né, o primo, né, que ali como pai dela, né, Educou na palavra. para que fosse um instrumento de Deus para que permitisse que ela entrasse, né, no reinado. Deus usou, ela é a principal, ela é lembrada, porém existiu alguém para ensiná-la, né, No caminho. no caminho, que foi o primo Mordecai. E quando eu falo assim, né? Se eu perguntasse um contexto que se passa a história. Então, se passa ali no Império Persa, né? Ela, o rei, Sim. o homem na época era o homem mais poderoso que tinha na Terra, eu falo de homem, né? Isso. Devido ao grande império que ele tinha já, né? Sim. Eles tinham derrubado o Império Babilônico. E o que que acontece, meninas? Aí vamos partir do princípio lá. A gente sabe, começa o livro falando que assim, foi no tempo de Xerxes, que reinou sobre 127 províncias, desde a Índia até a Etiópia. Naquela época, o rei Xerxes reinava em seu trono na cidadela de Susã. E no terceiro ano do seu reinado, deu um banquete a todos os seus nobres e oficiais. Estavam presentes líderes militares da Pérsia e da Média, os príncipes e os nobres da província. Não fala nada de Esther nesse primeiro capítulo. Aí vai falando que ele deu um banquete para os nobres por 180 dias.
O que, que é isso, gente? São 6 meses de festa. É muito tempo. É muito tempo. Regado a comida, a tudo que tinha de... Bom e melhor, né? Ali na época. E depois fala que esse rei, né, ele tinha já um harém, mas ele tinha uma rainha que chamava... Vashti. E depois desses 180 dias, parece que ele deu uma festa de mais 7 dias... Para os não nobres. Para as pessoas mais simples. E eles pediram para... Se apresentar a Vashti, né? E o rei, ele queria mostrar a Vashti, a beleza dela. A Vashti também estava dando uma festa. Nesse tempo todo também para as mulheres. E o rei mandou chamar a Vashti. E ela não... Obedeceu. Ela não compareceu. Aí provocou uma crise. Aí vamos partir daí, meninas. Provocou uma crise e os conselheiros do rei pensaram assim: é o seguinte, rei, ela não compareceu, ela te desobedeceu. Se o senhor não tomar providência, o senhor vai perder autoridade. E nós também, sobre nossas... Mulheres. Porque isso. Se a rainha não obedece o rei, por que as nossas mulheres... Se a rainha não obedeceu, as nossas vão obedecer quem? Uma referência, né? É. Menino, mas aí eu falo nisso, às vezes a pessoa, mas a Lia, você quer? Falei assim, olha, o contexto da época era outro, ela era uma rainha. Sim. E, né, ele era o rei, então ela tinha que cumprir o papel dela de rainha. Quando ela casou, ela já sabia. E ela não foi, já não sabe o motivo, mas já sabe que o rei destituiu ela... Do reinado. Do reinado. E nisso o rei começou a procurar... Consequência, né? E agora continue, depois disso, o que, que aconteceu? Aí termina a história de Vashti e vamos entrar na história... De Esther, aí de vem Esther. Esther, né? Que aí eles começam, né, a fazer a seleção das moças, a selecionar para poder... O rei escolher. Mardoqueu teve um privilégio, né, de trabalhar no reino, no reino, né? Para que ele pudesse... Ele tinha acesso ao palácio, né? Uhum. Através disso, ele pôde entender que tinha um valor dentro da casa dele para que ele pudesse introduzir ali, né? Que era Esther. A radaça ainda. Aí, quando ela entra, o que, que o rei fala com ela? Fala assim... Isso é até engraçado, porque... O Mardoqueu fala que ela era pra chamar Esther de Suzana, não era pra ela revelar não a era origem pra, dela. Que era de dia, né? Porque ela precisava manter a postura ali dentro. E foi até engraçado isso, né? Por ela ser obediente a ele, ela... Ela foi por ser obediente, sim, né? Sim. Porque se fosse olhar as circunstâncias dela, não era boa. Não. Como que é uma menina órfã, né? Ainda bem que ela teve ele como... Judia. Encorajador pra ela, né? Ia pra uma seleção. Pra seleção. Entendeu? E ninguém sabia até então o que, que ia acontecer, né? É, sim. Mas ela também foi corajosa, né, gente? Você imagina, você judia, tá na terra, já tá na terra estranha pra ela, pro povo dela, né? E ela entrou ali naquela seleção. E eu sei que o eunuco do rei se agradou dela. Aqui, elas ficavam 1 ano, 6 meses se preparando. Se preparando. Com óleo. Com óleo, né? E com perfumes. Nossa, que engraçado, né? E aí eles falam, né, na história que as outras pediam as coisas, né? Ela não, ela era mais humilde, né? É porque as outras pediam escolher ouro pra se enfeitar. E ela não se... Ela pediu a opinião do eunuco do que o rei vai se agradar. Ela foi mais inteligente do que as demais, né? Ela tinha uma sabedoria, né? Que não sabemos de onde vem. Mas pensa, gente, os maridos reclamam, né? Que a gente fica muito tempo no salão quando a gente vai. É que eles preparam 6 meses, 1 ano, hein? É. Vamos ver se vocês vão aguentar. O livro de história. Esther é um livro histórico, né? Mas assim, nos outros livros de registros históricos mesmo, também contam que elas entravam. É tipo um buraco mesmo, onde saiu o vapor, porque o vapor abre os poros, né, Ellen? Se eu estiver errado, você me corrija. E depois que eles faziam aquele processo no vapor, nesse buraco, como se fosse no chão, eles jogavam o quê? As essências. É como se fosse para penetrar na pele. E eram 6 meses, 1 ano fazendo esses processos. Isso naquela época. O que eu mais achei interessante foi que o rei, ele... A forma que ele olhou para ela, né, que fala lá em Esther 2:17, faz assim: e o rei amou a Esther mais do que todas as mulheres. É, e ela alcançou perante ele graça, benevolência, mais do que todas as virgens, e pôs a coroa real na sua cabeça e a fez rainha em lugar de Vashti. É,
ela se destacou entre milhares, mas o que que agradou ele? Não foi sua beleza, foi algo de, foi uma essência. Primeiro que ela foi sábia de perguntar para, né, para o eunuco o que iria agradá-lo. Ela quis, ela se interessou por aquele né, por aquele pelo papel. Que ele gostava, né? Sim, ela se interessou pelo papel que ela ia exercer. Ela não foi como Vashti. Vashti, ela não se importou com quem queria vê-la. Ela estava no reinado já. Não. Os desejos dele, né? É. E ela não, ela já estava se importando. E casamento antes é isso, de ser, né? Alguém, ela já estava se importando com, a, com em o agradá-lo, desejo dele, né? Em agradá-lo. E casamento é isso. Eu acho que ela não pensou só, ah, eu serei uma rainha. Não, eu serei a rainha de um rei. Eu iria me posicionar como uma mulher então, de Deus. Me conta do que ele gosta. Eu vou colocar o que ele... É, o que é, é que ele se gosta. Agrada. Eu acho que ele apaixonou falar assim, foi amor à primeira vista, né? Com certeza. Foi a mais bela de todas, né? Isso. E também por ser culta, né? É. Teve seus destaques. E naquela época era muito raro uma mulher culta. Sim. Eu também vejo que isso mostra que não devemos, por exemplo, ela disse sim ao propósito de Deus, mas ela também abraçou, que foi aonde ela foi se atrás. Se dedicou, de, né? É. Se dedicou e o que que ele gosta, que já que é pra mim fazer, passar por isso, e ela então nem vamos sabia atrás, qual era, né? O propósito, é, né? Ela tava isso ali... ainda ela não... Tinha, é. Não sabia lá na frente, né? Que Deus já tinha visão lá na frente. Isso que a obediência faz, né? Você não entende agora. Isso. Mas lá na frente, o Senhor, ele vem com honras, né? Por isso que a obediência, ela traz segurança também, né? Leveza pro... E bênção. E flui. Né? As bênçãos de Deus correm atrás de nós, né? Meninas, e nesse processo todo, né? Esther, ela, né? O rei, a coroa, a rainha. E tem um segundo lá no comando, um dos grandes oficiais do rei, Haman. E um belo dia ele, Mardoqueu não se curvava a Haman, Mardoqueu tinha, né? Porque ele se implicou, né? Ele se implicou. O um negócio aí é mais profundo, né? Ele Não, ele queria que, né, todos passassem por ele, tinha que se curvar. Sim. Mas Mardoqueu... Era diferenciado. Era diferente, ele sabia. Na verdade, ele enxergava a essência no Mardoqueu. É, ele enxergava. É, o incomodava, é, né? O incomodava. É. E ele meio que ficou com muita raiva, ele lubridiou o rei, ele sabia que Mardoqueu era judeu. E o rei assinou um decreto, carimbou com um anel, que a tal dia ele ia matar todos os... Os judeus. E aconteceu o quê? Um genocídio. Nesse intervalo, Mardoqueu já tinha salvado a vida do rei, o rei honrou ele através do que, né? Ele nem sabia do relacionamento de Esther ainda com Mardoqueu. O rei honrou ele nas ruas, vestiu ele com uma capa, pôs ele no cavalo do rei, mandou a mãe ainda puxar o Mardoqueu pelas ruas. E isso acho que irritou mais. Mas nesse processo todo, em que estava chegando o dia que ia ter um genocídio. Um genocídio. E eles não podiam fazer nada. E o rei da Pérsia não podia voltar a palavra dele atrás. E o que aconteceu aí? Mais uma vez, Esther mostra que é sábia e obediente, né? É humilde. Ela... Mardoqueu conta pra ela, né? Sim, Mardoqueu conta pra ela. Ela se posiciona. Manda um recado pra ele. É engraçado que ela fala assim, vá, né, fale com o Mardoqueu. Não, primeiro ela fala assim, ele vai me matar, vai, tem um mês que ele não me chama. Um mês, imagina. Não, nós vamos parar aí, nós vamos com um breve intervalo, daqui a pouco a gente volta. Seja bem-vindo ao novo site da Assembleia de Deus Caratinga. Agora ele está completo para você acompanhar bem de perto tudo sobre nossa igreja. Nele você encontra um pouco de nossa história, onde nós estamos, nossos horários de cultos e endereços de nossas filiais. E ainda você poderá fazer seu pedido de oração, sua contribuição, acompanhar nossas notícias, entrar em contato conosco e muito mais. Mais uma forma de você acompanhar tudo o que acontece na Assembleia de Deus Caratinga, de onde você estiver. Acesse agora assembleiadedeuscaratinga.org.
Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, Um Legado de Fé, e descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Do leste de Minas Gerais de maneira presencial, o Instituto Bíblico Ari Ferreira Coelho agora também é IBAFEC EAD. A modalidade do ensino à distância não perde em nada e oferece seu curso de formação em teologia com as seguintes disciplinas: Liderança Cristã, Administração Eclesiástica, História das Religiões, Introdução à Psicologia, Cristologia, Fundamentos do Antigo Testamento, Fundamentos do Novo Testamento, Geografia Bíblica, Evangelismo, Discipulado, Ética Cristã e muito mais. Com a plataforma própria e totalmente intuitiva, você aluno acessa o curso do seu computador ou celular, tendo todo o suporte dos professores e a certificação garantida ao final do curso. Já são mais de 30 turmas e mais de 1.000 alunos formados. Agora chegou a sua vez. Aproveite as condições especiais de lançamento. Informações 33-999-12-5953. Gente, voltamos no nosso intervalo. Nós estamos aqui conversando com a Ana e com a Ellen sobre a Rainha Esther. É, a história de Esther está lá na Bíblia, no Antigo Testamento. Ana, parei naquele ponto, né, em que ia acontecer o genocídio dos judeus. A Amã tinha meio que ludibriado o rei, tinha conseguido o selo dele, o anel, e feito o decreto. E Mardoqueu recorreu a quem? Agora foi iluminado qual era o propósito de Esther ser rainha. É a providência de Deus. Antes da gente prosseguir na história, há uma curiosidade sobre o livro de Esther, talvez quem está nos assistindo não saiba, que hora nenhuma no livro é citado o nome de Deus. Mas há a presença e a providência dele o tempo todo. É nítido, né? É nítido. Na história. Hora nenhuma, né? E desde o início, né? A gente vê o cuidado de Deus, por exemplo. Quem que recebeu Esther? Quem que cuidou de Esther? Foi uma pessoa que tinha contato dentro do palácio. Foi uma pessoa que soube ensinar ela a sabedoria, né? Os princípios, ter humildade, obediência. Então, desde o início, a gente via ensinou a lei de Moisés, tudo. Isso. E aí, a gente parou naquela parte que foi decretado. Mardoqueu se vestiu de pano, Esther não estava entendendo. Ela mandou, né, roupas novas para ele, mas ele não aceitou. Então, pediu para que ela falasse, fosse até, né? E ela falou. Então, peça, né, para que... Não, aí ele pediu, eu vou morrer. Eu vou morrer. Aí, para mim, vem um asco. Ele vai 30 dias. Ele não chega na presença sem ser chamado, vai ser morto. Eu vou morrer. Aí, ele falou assim, ou você morre... Ou o Senhor vai preparar. Quem não, sabe? Você vai morrer de qualquer forma se você não for, né? Sim. Porque você assim também é um anjo de... Tá no capítulo 4. Tem. Ele fala assim, não, aqui ó, quando Mardoqueu recebeu a resposta de Esther, eu não sou chamada à presença do rei há mais de 30 dias. Tem. Aí ele manda outra resposta para ela. Ele fala assim, quando Mardoqueu recebeu a resposta de Esther, mandou dizer-lhe, não pense que pelo fato de estar no palácio do rei, você será a única entre os judeus que escapará. Pois se você ficar calada nesta hora, socorro e livramento surgirão de outra parte para os judeus. Mas você e a família do seu pai morrerão. Aí ele fala aquela frase, acho que talvez o versículo mais famoso do livro. Quem sabe se não foi para um momento como este que você chegou até a posição de rainha.
Ela tinha a escolha de falar, não, eu não vou. Os judeus, como Deus queria salvar o seu povo, providência ia vir de outras, né? Não estava dependendo dela. Deus não depende dela. Deus queria usar, preparou aquele, até aquele momento. Aí ele fala assim, aí Esther mandou a resposta depois de ouvir isso. Vá reunir todos os judeus que estão em Susã e jejue em meu favor. Não comam nem bebam durante 3 dias e 3 noites. Eu e minhas criadas jejuaremos como vocês. Depois disso, irei ao rei, ainda que seja contra a lei. Se eu tiver que morrer, morrerei. Aí ela entendeu o propósito. Vocês acham que aqui, depois que Mordecai falou, né? Quem sabe se não foi para um momento como este que você chegou à posição de rainha? Isso. Talvez Mordecai teve que lembrar ela. Um start, né? O que acontece com a gente? Às vezes a gente tem um propósito, a hora que chega no ponto-chave, a gente estremece. Com certeza. Às vezes a gente precisa de um saculejo, né, Ana? É. E ali estava em risco a vida dela. Ela tinha que entender que mesmo se ela tivesse que dar a vida... Que não era só a do povo dela, né? Ela também morreria. Então, independente se ela não corresse esse risco de perder a própria vida, ela iria perder a própria vida dela caso... Por ser judia. É. Lógico que Deus poderia providenciar ou usar outros para poder salvar o teu povo, mas ela estaria morta. Era o propósito de vida dela, né? Era o propósito de vida dela. E Mordecai sabiamente lembrou a ela. E às vezes a gente precisa disso, né? Quem sabe não é para um momento como esse. Porque quando a gente é chamado só para ser rainha, eu falo só para ter coisas boas, é muito bom, né, Ana e Ellen? Mas e quando vem o processo de amadurecimento junto? Por que estamos ali, né? Por que estamos ali? Seremos bênção para algumas pessoas ou seremos... Só iremos usufruir daquilo que Deus nos proporcionou. Vamos transbordar, nós somos ali para um propósito. Se a gente escapar ao propósito, não tem mais utilidade. Sim. Para Deus. Para Deus que eu falo assim... É, por quê? É só para você? É só... Você quer só uma coisa boa? Só o vem a nós, né? Como se diz, né? Você quer a posição de rainha só com bônus, sem o ônus? Porque a gente pensa assim, a gente olha para uma pessoa e às vezes ele chegou tão longe, né? Ninguém lembra do processo. Do que teve que renunciar. Enquanto estava em sacrifício também, né? Às vezes as pessoas, para que isso? Para que isso? Mas lá na frente, aí depois acha que aquela pessoa é a pessoa de sorte. É a sorte que levou ele. Sorte. Mas não vê o sacrifício que foi cá atrás. Né? As noites sem dormir, né, doutora? Nem se fala. Né? Em tantos espinhos que já pisamos, né? Às vezes as pessoas olham pra gente e falam... Não tem problema. Que problema você tem? Até os próprios irmãos da igreja. Tô falando dentro da igreja. Isso é em qualquer área. Não só na área familiar, na área do trabalho, mas é qualquer área. A área dentro da igreja também a gente vê muito isso. Vamos lá. Então, né... Mordecai fala tudo isso, ela decreta um jejum, que ele depois mais pra frente fala que eles puseram até os animais pra jejuar. 3 dias. Ela se vestiu, né, Ana? E entrou no salão em que o rei estava fazendo reunião. Mas entrou debaixo da unção, né? Da unção. Ela com autoridade, 3 dias, né? Com espiritual. E ela, a hora que ela abriu a porta daquele salão, ela sabia que ela poderia o quê? Perder a vida. E o rei foi estender o cetro. Porque quem entrasse na... Tinha uma regra, quem entrasse na presença do rei, sem ser convidado, morreria. E se não fosse estendido, né? O cetro dele. Ele estendeu e perguntou qual era o desejo. Se fosse metade do reino, ele daria. Pra ela. E ela convidou para um jantar no jardim. Juntamente com Ramã, né? Juntamente com lá, com o dito cujo Ramã. E no primeiro dia de jantar, ela agradou o rei, a Amã comeu e ela não pediu. Não pediu. Ela chamou para mais, não era a hora. Ela preparou, né? Ela se conquistou novamente, né? É. 30 dias, né? Sem vê-lo, então ela precisava conquistar ele novamente. No outro dia voltou. Voltou, um outro jantar, né? Aí ele repetiu de novo, o que que você quer? Né, me pedir. Metade do meu reino eu te darei. Metade do meu reino, se você me pedir, se você me pedir, eu te dou. E ela contou que tinha uma pessoa má, que queria destruir o povo, que ia matar o povo dela, e que esse cara tinha de ludibriar o rei para que isso acontecesse. E ele perguntou quem era, ele entendeu que ele tinha sido enganado, e ela falou que era esse aqui, o Armã. E daí... Urgiu tantas coisas. O rei cirou... Mas foi para o pátio, né? É. Ficou lá, pensativo,
o que eu vou... Porque ele precisava de sabedoria também, né? Porque ele não poderia ordenar nada. Ele não poderia desfazer o decreto. É. Então ele foi lá, teve uma... né? Respirou fundo, pensou. Tenho certeza que ele repensou o que faria. Aí voltou, né? Pra dentro da palácio. Gente, nós esquecemos uma coisa. No meio disso tudo... A mãe tava fazendo uma forca uma para forca enforcar de 20 metros. 20 metros. Pensa, altíssima. No dia. É, mais do que eu. Ele tinha uma raiva, né? A mais. Altíssima. O rei voltou, mas do que eu já estava apertado, né? Na presença de Esther, a hora que soube que ela era judia. Ele, o rei voltou e ordenou que Mardoqueu fosse morto na própria forca que ele fez para Mardoqueu. Não, que a mãe fosse morta na própria forca que ele fez para Mardoqueu. Como ele não podia voltar ao decreto, ele fez outro decreto falando que os judeus poderiam se... combater, né? Se defender contra... Vocês. E deu os armamentos, deu tudo. Para ele poder se defender. Se defender. E nisso tudo, que acontece... Houve a vitória dos judeus, não aconteceu. Gente, aconteceu um genocídio. Eles não tinham arma, eles podiam se defender. Tinha, um genocídio. Ia ser. Ali. Ia ser destruído todos, não ia ficar. Porque não tinha como eles lutarem. E Deus, né, ele tem uma promessa pro povo deles. Israel é o povo escolhido. Aquele povo não ia morrer ali. Vocês sabiam que judeus têm grande apreço pelo livro de Esther? É um dos livros assim, mais queridos por ele, por causa dessa providência divina. Providência divina, né? É. Salvou o povo e eles comemoram até hoje o Purim. O 14º dia, o Purim, né? Isso. A festa do Purim. E essa festa foi estabelecida que ia ser uma comemoração para sempre. Foi um decreto, né? Eles mandaram uma carta dizendo isso. Uhum. Engraçado, né? E jamais ia deixar de ser comemorado. Mas o mesmo anel que decretou um genocídio foi o anel que decretou, né, a vitória para o povo de Deus. Isso é incrível, né? Gente, chegando no final, Deus é mestre nessas coisas, né? Às vezes, o mal que foi feito, ele transforma aquele mal. Sim. É, às vezes, nós mesmos cometemos pecados, né? Todo pecado, ele afasta, mas Deus afasta a gente de Deus. É o que nos afasta de Deus, nos separa, mas Deus é mestre de transformar nossos erros em algo melhor depois. É o aprendizado que a gente tira também, né? Já vai nos ajudando ali. Essa providência, né, Eli? Isso faz isso para os nossos dias de hoje, né? Ver que a mão de Deus, ela não se afasta, né? Ela está estendida sobre nós e as bênçãos dele, elas correm atrás de nós. Mas isso é bom pra gente despertar, entendeu, Carol? Esse livro nos traz despertamento espiritual, entendeu? Depender do Senhor. Dependência. Isso mesmo. Porque às vezes você fala assim, mas não dá, não tá dando certo. A gente fala assim, não. Mas é porque a gente não entregou tudo pra ele, né? Não tá totalmente na dependência dele. Ou tá deixando algo no lugar de Deus, de né? Deus. Meninas, então o que fica pra nós é essa providência de Deus nas nossas vidas, quando nós somos obedientes e permitimos que a vontade dele seja... Proposta. O propósito dele seja feito. Sejam sábias. Amém. Sábias, humildes e obedientes. E obedientes, principalmente. E obedientes. Atentas à voz do propósito Senhor. De Deus. Amém. Muito obrigada. Obrigada. Deus abençoe. Amém. Nós que agradecemos. Deus também. Pessoal de casa, fiquem com Deus. Leiam o livro de Esther todinho. É um livro maravilhoso. Está lá, antes do livro de Jó, no Antigo Testamento. Né? E vejam como a providência divina é maravilhosa. Que Deus os abençoe e até a próxima edição. Olá, que bom estar mais uma vez aqui para derramar sobre você um pouquinho da palavra das Escrituras Sagradas.
hoje eu quero conversar um pouquinho sobre esperança. Quero te falar de um versículo que está descrito no livro de Jó, capítulo 14, do verso 7 ao 9, onde diz assim: porque há esperança para a árvore, que se for cortada, ainda torne a brotar, e não cessarão seus renovos, ainda que envelheça a sua raiz na terra e morra o seu tronco no pó. Contudo, ao cheiro das águas, brotará e lançará ramos como uma planta nova. Há momentos na vida em que nós nos sentimos como esta árvore, cortada. Parece que você não vê mais solução. Parece que não tem saída para os seus problemas, não tem jeito para o seu negócio, não tem jeito para a sua família. A expressão usada aqui, né, por Jó, é exatamente de uma árvore que foi cortada. Parece que não tem mais função. E aí, quando nós vemos isso, nós pensamos assim: nossa, quantas vezes já cortaram os meus sonhos, já cortaram a minha esperança, a minha alegria, a minha paz. E aí eu me vejo como esta árvore cortada. E aí parece que já não dá mais, né? Acabou, é o fim. Só que Jó, um homem, ele se sentiu exatamente como esse tronco e mostrou para nós aqui, em um único dia, ele perdeu todos os seus filhos, ele perdeu seus bens, ele perdeu seus empregados, ele perdeu muita coisa, a ponto da sua esposa dizer para ele assim: amaldiçoa esse Deus e morre. Muito interessante a fala dela, né? Imagina uma mulher também sem esperança. Ela havia perdido tudo também junto com Jó. Muitas pessoas acham essa mulher louca, né? Porque ele mesmo fala que ela falou como uma louca. Mas coloque-se no lugar desta mulher. A dificuldade que ela estava enfrentando naquele exato momento. A árvore cortada parece até pouco para uma pessoa que havia perdido tudo, inclusive os filhos, né? Principalmente os filhos. Mas o que me chama a atenção é a resposta de Jó mediante isso que ela falou. Ela fala para ele que Jó fala, né, que ele sabia em quem ele cria. Ele sabia, e ele fala assim: bem sei que tudo podes e nenhum dos teus planos podem ser frustrados. Um homem que havia passado por tantas perdas, pelo luto, pela perda financeira, ainda continuar confiando em Deus. Parece até uma piada, não é mesmo? Mas eu quero que você pare para pensar comigo aqui no seu dia a dia. O que pode acontecer muitas vezes, ou quem pode produzir esse corte na sua vida? Já parou para pensar? Muitos pensam assim: ah, o inimigo está furioso. O inimigo está fazendo tudo isso na minha casa, no meu negócio, e coloca a culpa no inimigo, né? Pode até ser, nós temos o inimigo das nossas almas, é claro, o objetivo dele é roubar, matar e destruir. Então, ele faz de tudo para nos desanimar, para nos parar. Então, o inimigo das nossas almas pode sim vir e fazer o corte, pode acontecer. Mas pode ser que nós mesmos. Eu posso ser muitas vezes responsável por esse corte. Uma decisão precipitada, uma palavra mal colocada, o tempo gasto com futilidades, com coisas que não preenchem o meu coração. Tudo isso pode produzir esse corte na minha alma, me deixando como uma árvore, né? Sem frutos, sem folhas. Mas também quero te lembrar do livro de Jó. Nesse caso, o próprio Deus permitiu esse corte. O próprio Deus permitiu. Então, corte, quando vem da parte de Deus para nós, é como se Deus limpasse. Esse corte é para limpar, para que nós possamos produzir ainda mais frutos. É uma poda, não é um corte. Então, muitas vezes, né, nós precisamos compreender que o ladrão veio roubar, matar e destruir. E ele vai cortar mesmo a árvore. Mas que Jesus veio para dar vida, e vida em abundância. E se eu firmar o meu pensamento nisso, sabendo que existe um Deus que pode fazer isso por mim, mesmo quando eu estiver passando por momentos tão complicados na vida, eu vou enfrentar com muito mais segurança e confiança.
Jó foi zombado. Quando nós lemos o livro de Jó, nós vemos isso. Ele mesmo fala, ele fala assim: tornei-me um objeto de riso para os meus amigos. Eu que clamava a Deus e ele me respondia. Eu, íntegro e irrepreensível, um mero objeto de riso. Quem está bem despreza a desgraça, o destino daqueles cujos pés escorregam. Aí eu pergunto para você: você já foi zombado? Já sentiu que estava zombando da sua desgraça? Que alguém talvez até ria da situação que você estava enfrentando? Jó, ele se sentia assim. Jó se sentia motivo de zombaria, porque as pessoas riam dele. Talvez apontava o dedo dizendo: ah, está em pecado, por isso que aconteceu tudo isso. E que nada, né? Deus havia falado que Jó era um homem íntegro na terra. Então o motivo não foi pecado. Então a zombaria muitas vezes traz para nós uma sensação de fracasso. E vem as frustrações. Nós nos sentimos tão frustrados porque tem pessoas rindo de nós. Mas eu quero te ensinar com a resposta de Jó a isso, para que você também tenha respostas àqueles que zombam de você, àqueles que riem da sua desgraça. Ele fala assim, ó: eu sei que o meu Redentor vive e que no fim se levantará sobre a terra. Olha a palavra de um homem que perdeu tantas coisas, que agora estava sofrendo zombaria, mas que continuava com a sua confiança bem firmada em Deus. A esperança de Jó não era vacilante, não era uma esperança porque estava tudo bem, porque tinha dinheiro, porque tinha gado, porque tinha filhos. Ele demonstra para nós aqui que mesmo quando as coisas saíram do eixo, saiu tudo do lugar, ainda assim eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará sobre a terra. E assim, o salmista, no Salmo 62:5, ele fala algo assim, ele diz assim: ó, minha alma, espera somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. Só ele é a minha rocha e a minha salvação, é a minha defesa, não serei abalado. O convite aqui do salmista é a gente declarar para nossa alma, porque muitas vezes a nossa alma fica abatida e nós deixamos com que as pessoas zombem e nós mesmos nos colocamos nesse lugar de frustração. E aí que eu preciso tomar de volta o ânimo da minha alma e falar assim: o meu Redentor vive. Eu sei que o meu Redentor vive, não está morto. Ele ainda vai fazer algo por mim. Ele é a minha rocha, lugar seguro. Ele é a minha salvação. Então, eu acho interessante que na cultura brasileira, né, gente? Nós bem sabemos, tem um ditado popular que fala assim: a esperança é a última que morre. Já ouviu esse ditado? É muito falado por aí, né? Mas a Bíblia nos diz que não é assim. Nós precisamos ter esperança enquanto nós vivemos. Ela não deve morrer. Ela não é a última que morre, não. Ela não morre, porque a nossa esperança não está nas coisas dessa terra. A nossa esperança deve estar nas coisas eternas. Quando eu espero nas coisas dessa terra, eu vou ser frustrado, vão zombar de mim, vão falar mal do que eu estou vivendo. Mas quando eu tenho esperança em Deus, eu sei o que Ele diz ao meu respeito, eu sei o que Ele pensa ao meu respeito, e eu sei que o cheiro das águas é suficiente para que eu possa voltar a projetar, para que eu possa voltar a florescer e frutificar. Ele falava isso, né? Basta o cheiro das águas e eu ficarei curado. Basta o cheiro das águas. Fale aí para você mesmo: basta o cheiro das águas e eu vou ser curado novamente. O meu coração vai ser inteiro novamente. Basta o cheiro das águas e eu não vou me sentir mais sozinho. Basta o cheiro das águas e eu me levantarei, prosseguirei. Fala isso para sua alma. Jesus é aquele que vem e sacia a nossa sede. Ele é o cheiro das águas. Em meio ao deserto de incertezas, aflições, creia que Ele está por perto. Sinta esse cheiro chegando aí mais próximo de você. O livro de Jó é um livro incrível. E ele contém nas suas páginas, né, verdades imutáveis sobre esperança, perseverança e fidelidade. E nós precisamos ter isso: esperança, perseverança e fidelidade a Deus. Talvez nesse exato momento você pode estar pensando aí, né? Helena, eu estou exatamente como essa árvore cortada. Meus sonhos já nem tenho mais. Esperança já se foi. Mas eu te convido
a falar nessa hora, nesse exato momento aí, talvez tenha alguém perto de você, você não vai ter coragem, mas fala na sua mente: eu mantenho a minha esperança, eu tenho esperança no meu Redentor. Pronuncia isso, fala que Ele vai se levantar em seu favor. Isso é não desistir, não se entregar diante de situações e aí perder a sua esperança. Então, nós precisamos aprender a dar ouvidos à voz que está falando dentro de nós. Talvez tenha uma voz impostora falando para você assim: e não adianta mais, para que acreditar? Essa voz traz desânimo. Não ouça essa voz, fala com essa voz: adianta sim, porque o meu Redentor está vivo. Talvez a voz vai dizer assim: não tem mais jeito, está cortada e pronta. É a voz do desespero. Acabou, é como se dissesse que acabou, não deu ouvidos a essa voz. Continua falando: ao cheiro das águas, eu vou brotar novamente. Tem a voz também, gente, que vem falando dentro de nós aí: Deus não te ouve mais, Deus nem te escuta, não adianta nem orar mais, não adianta pedir mais. Essa é a voz, gente, que vem trazendo uma derrota para nós. A oração, ela pode muito em seus efeitos, e Deus te ouve sim. Não pensa que você já fez tudo o que você podia ter feito. Não pensa: eu estou nessa situação agora, para mim não tem mais jeito. Tem jeito sim, há esperança sim, há um Deus que renova a sua força, há um Deus que rega os seus pés para que você possa voltar a florescer e frutificar novamente. Não pare de sonhar, não é permitido parar de sonhar. Creia no Deus da esperança, no Deus que Jó creu. Jó creu e foi abençoado. Ele novamente, né, teve outros filhos, foi rico novamente, teve tudo de volta. Deus restituiu Jó. E eu quero te perguntar: o que você precisa hoje da parte de Deus? Você crê que Ele pode fazer? Você tem esperança que esse Deus pode cuidar de tudo por você? Então eu te convido a fazer uma oração comigo nesta hora, chamando de volta a esperança da parte de Deus para a sua vida. Vamos orar? Senhor Deus, nesta hora nós nos achegamos diante de Ti. Cremos no Senhor. Acreditamos que o Senhor nos ouve, que o Senhor está vendo a nossa situação, que o Senhor vê a nossa casa nesse momento e que o Senhor sabe de todas as nossas necessidades. Muitas vezes nos sentimos como árvore cortada, mas declaramos nesta hora que precisamos do cheiro das águas para brotar novamente, para sonhar novamente, para viver com alegria novamente. Vem sobre a minha vida e sobre a vida de cada um que me ouve agora, para que eles possam ser regados, Pai, e voltar a florescer, e para que seja restituído tudo aquilo, Pai, que o inimigo roubou. Tudo que foi levado, Pai, seja restituído para esta vida. É o que eu te peço nesta hora. Te peço a tua bênção, a tua graça e a tua proteção para todos que me ouvem, em nome de Jesus. Amém. Um forte abraço para você. Deus te abençoe, abençoe a sua família e que você seja agraciado pela esperança que há no nosso Senhor Jesus Cristo.